O aparelho vai funcionar perto de mim? Hein? Claro que não. Anda. Espera. Para Frank. Com amor, Jesse. A aliança do Frank. O que, que o Frank veio fazer aqui? Nem imagino. Luther Garland. Peraí, essa aqui é... Encontraram a desaparecida. A mulher do Frank. E mais suspense. É, mas... Por quê? Acho que estamos no lugar certo.